I'm blonde, I'm skinny, I'm rich, and I'm a little bit of a bitch. I wanna dress you up in silk. Bem-vindos ao canal Leia Bula. Obrigado por assistir meu 11º vídeo. Se vocês gostaram, deem um like, se inscreve no canal, pode deixar os comentários aí embaixo. Até a próxima!